saí sem o chinelo. Ai, ai, que dor no pé. Casinha do pescador. Essa trilha dá acesso à trilha da praia de fora. Mas eu não vou lá agora, porque eu tô descalço. Então eu vou parar por aqui no pesqueiro. E essas cores, hein? Que isso, que coisa mais linda. Vamos ver se aparece alguma tartaruga por aqui. Estamos na captura da presença das tartarugas. Vamos ver se alguém vem dar um oi pra gente. Hoje o mar tá mexido, tá bem mexido, aí não tem uma boa visibilidade e não aparece ninguém. Daqui, ó, da Prainha da Enseada, tem uma trilha que leva até a praia de fora. É uma praia muito bonita, é uma trilha aí de 1h30, 1 hora mais ou menos, dependendo da disposição. E vai contornando o mar, então é muito bonito. Agora vamos curtir aqui um pouquinho, o sol já tá virando, daqui a pouco vamos ter um espetáculo aí do pôr do sol. É um dos melhores lugares para ver o pôr do sol aqui em Ubatuba, aqui na Praia da Enseada. O sol acabou de se pôr, foi um dia maravilhoso aqui na praia, solzão o dia inteiro, todas as cores da água, a cor já mudou, porque o sol já se foi. E esse espetáculo aqui da natureza, um lugar maravilhoso, lindo demais.
beijo e até o próximo vídeo.